Fala galera do mal, beleza? E Devandro aqui com vocês, tá? E já estou entrando aí com uma... Lembrando vocês, né? Que já entrou hoje as famas Espírito Guerreiro, né? E entrou aqui, né? Jogue em cores. Faça o login e ganhe a camiseta do Alok. E temos esses prêmios. 2 tickets de Diamante Royale, né? 3 da Arma Royale e 2 de ouro. E com uma prancha. Que no caso, né, galera? Eu já completei, tá? Agora vocês podem ver que são 4h59 em uma hora aí, ó. Eu peguei e fiz. Como você faz rápido, Devandro? Fácil. Entra no avião, pula e se mata. É a coisa mais rápida do mundo, ó. Vou mostrar pra vocês. Acho que não tá mais nem aqui, ó. Já até saiu daqui já, tá? Já não tá mais aqui porque eu já completei. Tem até ticket pra trocar, olha que beleza, ó. Que eu tenho, vou até trocar aqui. Então, galera, a dica que eu deixo pra vocês. Eu vou mostrar a prancha, né? Pra vocês verem. Vamos lá na prancha. Então, ó. Essa é a prancha que você vai estar adquirindo, tá, galera? Legal. Poderia ser melhor, mas tá bom. Mas só mesmo para lembrar vocês. Quer fazer missão rápida? Pula 15 vezes. Em uma horinha, ó. O servidor virou 4 horas. Como eu falei para vocês, era 4h59 a hora que eu falei com vocês. Então, galera, essa é a dica que eu deixo para vocês. Em uma hora, rapidinho, vocês fazem isso. Sabendo pular, cai em barril e se mata. Bom, galera, eu fico por aqui, tá? Aqui o personagem novo. Como vocês podem ver, o Alok se tornou um personagem apelão. Ele no nível, eu não evoluí ele do nível máximo ainda, tá, galera? Ele tá praticamente no nível 6. No nível 6, ele recupera 40 de HP. Entendeu? 40 de HP recupera. Sem contar que quando ele cai, digamos que você heala e no caso você usa, né, um kit junto, meu, é muito apelão. Eu vou fazer aqui, eu vou pegar aqui, vamos ver. Eu vou deixar aqui uma fogueira, eu vou tentar ver se eu consigo fazer rapidinho. Uma gameplay rapidinho, só para vocês verem que, gente, 1 segundo que mude a diferença dele, você recupera 50, né? Vamos ver se vai entrar a partida solo. A partida solo é uma saco um horário desse. Mas vamos voltar. E lembrando aí, galera, compartilhe o vídeo, tá? Deixe seus comentários. É muito importante aí. É como eu falei pra vocês, é difícil estar fazendo vídeo agora, mas quando eu posso fazer, eu tô fazendo um vídeo, tá? Aí, vai estar difícil de entrar. Até solo, gente, um horário desse. Vamos lá, entrando. Vamos lá. Vocês podem ver, ó, o pessoal aí tudo com a camiseta. Pessoal tudo com a camiseta, né, para fazer as missões. Se esgotou, botaram outro. Esgotou também. Vamos lá. E já vão ter exclusividade aí de ver, né, a prancha. Que praticamente não tem nada de design, nada. Ainda tem um efeitinho, ó. A prancha aí, galera, tem um efeito. Tá vindo uma pessoa comigo. E vamos lá. Bom, galera, como eu falo pra vocês, eu tenho feito poucos vídeos,
Mas eu tinha desanimado aí de jogar, acabei voltando a jogar, né? Os amigos aí me acabaram me incentivando a voltar a jogar novamente. Aqui o kit, uma granada. O duro que jogar solo, velho, é complicado que se eu tomar um dano é capaz de eu morrer. Mas vamos lá. Ou nós tenta consegue... Vamos trocar uns tiros? Ou a gente vai morrer. Que aqui, como eu falo pra vocês, aqui não tem muito enfeite não. Aqui a gente joga a realidade, não tem aqueles cortes que tem esse youtuber gosta de fazer. Youtuber, a maioria das vezes, eles têm costume de fazer o quê? Nos vídeos... Oh, caramba. Nos vídeos deles, eles têm costume de fazer o quê? Eles gostam de fazer a famosa edição de vídeo, né? De só mostrar a partida de boiar, só a partida que ganha. Mas nunca mostra uma partida quando realmente morre no começo, né? E aqui a gente não tem frescura, não. Aqui a gente gosta de fazer e mostrar a realidade, mas vamos lá. Pô, mas tirou só isso de vida, gente? Preciso tirar mais vida. Vamos lá. Daqui tirar uma vida boa? Vamos lá. E se eu não morrer, hein, galera? Vamos lá, vamos tentar fazer o teste aqui. Mas tem cara aqui, só que eu não sei onde que o cara tá. Bom, vamos descer mais vida para vocês verem do que eu tô falando, tá? Vamos lá, subindo de novo. Então, como eu falei para vocês, galera, eu não gosto de fazer esses vídeos editados que só com mitagem. A gente tem que mostrar realmente a realidade do jogo. O que o player faz? O player não só mita, velho. Ou todo mundo acha que só esses youtubers, eles são youtubers que tipo só mita, só a partir... Não, os caras erram também, os caras é que nem nós, entendeu? Às vezes o cara tem uma vantagem aí de ter um computador bom para rodar um BlueStacks, né? Ou outros aí. Outros usam macro. Os que não usam macro, às vezes muitos têm aí um celular de ótima qualidade. Que nem um exemplo, eu mesmo jogo num S9 Plus. Então, se vocês podem ver, ó, a diferença do gráfico, é um gráfico perfeito, FPS alto, entendeu? Vamos lá, mais uma caidinha só. Então, você percebe muita diferença que numa trocação, o celular não trava, tá? Ele não trava de jeito nenhum. Vamos esperar a fogueira. Será que eu esperar a fogueira encher? Mas duro que a fogueira para encher vai demorar pra caramba, gente. Bom, mas eu vou tentar mostrar para vocês aqui, ó, como é, pelo menos, vamos lá, só para vocês entenderem o que eu tô falando, ó. Ó, eu tô com 40 de vida, tá? Eu vou apertar e vou usar um kit. Vamos lá, hein, galera. Ó, apertei e o kit. Ó. Como vai, ó. Olha aí. O que vocês acharam? Acharam que foi rápido? Acharam que foi devagar? O que vocês acham? Acha que podia ser melhor isso aqui? Vamos cair um pouquinho também aqui, vai. Aí. Tá com pouca vida? Enquanto a fogueira vai enchendo. E aí, o que vocês acharam? Vocês acharam que poderia ser melhor, mais rápido? Poderia ser melhor com o Maxim? Poderia ser um pouquinho mais rápido até para se ir lá, né? São combinações aí de personagens, galera, que vocês podem estar deixando nos comentários, tá? Falando aí que queria ver também para ver como que é. Como eu falei, a minha intenção é deixar esse Alok full. Então vou jogar com ele agora até ele ficar full. Mas, como eu falei para vocês, ele enche, né? Como ele está no nível 6, 40 de HP. É um número bom, Idevandro? Sim, é um número bom. E lembrando, né? Que essa pequena belezinha, né? Ela tá muito apelona, tirando muito dano, para quem não sabe. Vamos lá. A fogueira tá enchendo.
Olha, galera, aí que eu não tô nem ligando pra sala, hein? Ainda tem 12 vivos só. 12? Não, é. 10 vivos eu tô esperando a fogueira encher. Vamos lá. Enchendo a fogueira. Terminando de encher aqui a fogueira aqui, eu já saio aí atrás pra matar alguém. Ou matar alguém ou ser morto. Vamos lá fazer a dancinha aqui. Olha o tamanho dessa mesa. Será que a fogueira pode ser usada? Vamos lá, ó. 70, será? Ó lá, vamos ver a velocidade que vai. Ó, galera. E aí? E trocou aqui o negocinho. E aí, o que vocês acharam? Será que foi rápido? Então, é como eu falei pra vocês. Muitos dizem também, ó, que se você pegar, comer o cogumelo e apertar o emote, vai rapidinho, ó. Não sei se vocês perceberam alguma diferença, tá? Isso aqui eles dizem que acelera. Não sei se isso realmente acontece. Mas depois vocês testam aí, tá? Vocês fazem aí o teste aí. Na hora de comer o cogumelo, você vai e aperta um emote. Vamos lá, vou terminar essa partida aqui com vocês, tá? Não sei se eu vou matar, não sei se eu vou morrer, se eu vou nubiar. Mas vamos lá. Fiquei até agora aí. Vou mostrar pra vocês, né? Que como funciona o Alok. Referente aos prêmios aí que a Garena deu de graça hoje, né? Olha, tô até sem colete, gente. Opa! Eu tô sem nada. Vamos no ruchadão. Cara e coragem. Se morrer, morreu. Vamos lá. E lembrando aí que Free Fire, né? É um jogo aí que não tem idade para jogar. Todo mundo joga, todo mundo gosta. É um jogo que eu meio que tinha desanimado, depois animei de novo. Meus amigos não deixaram eu parar de jogar. Eu era bastante animado com esse jogo, mas... Opa, o cara aqui. Opa, tentou colocar o gelo e o gelo não foi. Muito obrigado. Preferência. Ó, bom, galera, vocês viram, não tinha nada. Nossa, quanta coisa. Até crossbow me trouxe. Temos bala pra caramba? Não. Vamos tirar uma balinha de AR aqui. Mais um cacarequinho aqui, outro aqui. Outro aqui. Subimos pra cá. Opa. Bom, como eu falei pra vocês. Só cacareco. Cadê? E aí, morri. Sempre tem um feliz. Vai lembrar. Fazendo missão também. No 3 do passe. Bom, enfim, galera. Era só mais, eu só queria mostrar pra vocês mesmo uma habilidade. Queria mostrar a habilidade pra você. Referente ao personagem, né? Bom, galera, quem gostou do vídeo, deixa aí o like, compartilhe. Como eu falei pra vocês, eu não ligo de morrer. Eu fiquei paradão mesmo. Horário desse você tá mais lento com sono, mas eu quis fazer um vídeo aí pra mostrar pra vocês, né? Que não tem essa frescura não. Que a gente pega também, joga normal, morre também. Em horário desse, velho, o tico-teco tá mais falhando do que querendo jogar. Tá bom? Um abraço aí a vocês, a todos, né? E até a próxima. Fui.